Bom dia a todos. Eu também reitero aqui meus agradecimentos, minhas saudações a todos aqueles que aqui estão presentes. Então, a gente agora vai dar início, né, à nossa primeira sessão desse nosso simpósio. E nós combinamos aqui que o professor Roberto Lente, nosso primeiro palestrante da manhã, vai falar por 30 minutos, seguido pelo professor Vitor, mais 30 minutos, e aí faremos, então, uma discussão coletiva com os dois sentados aqui à frente por 20 minutos. Então, as questões endereçadas a cada um deles podem ser feitas ao final das duas apresentações. Então, nesse primeiro momento, então, eu convido o professor Roberto Lente, acadêmico, né, aqui da Academia Brasileira de Ciências. Ele é professor do Instituto de Ciências Biomédicas, professor titular da Universidade Federal do Rio de Janeiro. E o Roberto vai nos contar, certamente, sobre uma experiência nova e exitosa até então, que ele vem conduzindo com parceiros, uma rede, onde, na verdade, a gente, em geral, está acostumado a tratar de educação para ciências. O Roberto inverteu essa lógica, na verdade, tratando a questão de forma muito importante. No caso, é ciência para educação, ou seja, como a ciência, os achados, né, de diversas áreas, inclusive na área de neuropsicologia, aqui muito bem representada pelo professor Vitor, como esses achados científicos podem melhorar a aprendizagem, seja de crianças, de jovens e até mesmo de adultos. Então, o Roberto é o coordenador dessa rede. Para nós é uma enorme alegria tê-lo hoje aqui, iniciando o nosso simpósio, e uma enorme oportunidade para que ele nos conte o que, que a rede dele, a rede de ciência para a educação, tem feito nesses últimos tempos. Muito obrigada, Roberto, em nome da academia. Obrigado, Débora. Obrigado a todos. Obrigado pelo convite para participar desse simpósio. Como a Débora já disse, eu não vou falar sobre ensino de ciências propriamente, mas a influência que a ciência pode ter no ensino, que é uma perspectiva ligeiramente diferente, mas que se adiciona a esse esforço que a gente precisa fazer em prol da educação brasileira. Então, o conceito com que eu vou trabalhar é um conceito de pesquisa translacional. Esse conceito ele pode ser remontado à Grécia, à filosofia grega, só que era, na época dos gregos, a filosofia natural era completamente separada da invenção. Não é? Arquimedes não tinha nada a ver com Hipócrates. Depois, a pesquisa básica ficou conectada à pesquisa aplicada, passou-se a desenvolver ou a conceber uma cadeia entre a pesquisa básica e a produção. Depois, as setas de unidirecionais se transformaram em bidirecionais. E, mais recentemente, o modelo que é mais interessante, a meu ver, e que está sendo adotado pelos países desenvolvidos, é o chamado quadrante de Pasteur, né? Que é um modelo criado por um americano chamado Donald Stokes, em que ele cria uma matriz bidimensional, em que ele pergunta, numa dimensão, se a ciência que a gente faz tem uso prático, e na outra dimensão, se ela traz conceitos fundamentais ao acervo de conhecimentos humanos. E define com isso, se a resposta for sim e sim, trata-se do que ele chama de quadrante de Pasteur, em que a pesquisa, nesse caso, é inspirada pelo uso. Então, Pasteur fundou a microbiologia moderna, criou o conceito, desenvolveu o conceito de micro-organismos e, ao mesmo tempo, ele criou técnicas de asepsia, de proteção de alimentos, etc., que leva o nome dele, a pasteurização do leite, por exemplo, né? Então, um outro conceito aqui, se a resposta for não tem uso prático, mas desenvolve conceitos fundamentais, ele chamou de quadrante de Bohr. Bohr era um físico, no início do século passado, trabalhava no início da física quântica. Ele não tinha nenhuma veleidade aplicada, desenvolveu, no entanto, conceitos extremamente importantes. Então, ele está presente nesse quadrante aqui. Bom, um outro quadrante seria o quadrante de Edison. Edison inventou a lâmpada, como todos sabem,
ele era um homem prático, ele não tinha o menor interesse em saber como que a energia se difundia pelo vácuo, e ele queria um instrumento para a iluminação que mudou as nossas vidas, a vida da civilização. Todos esses quadrantes são quadrantes úteis, obviamente, mas na concepção do Donald Stokes, o esforço nacional, o esforço de um país deve se concentrar no quadrante de Pasteur, porque, ao mesmo tempo, a gente está fazendo pesquisa básica e pesquisa aplicada, porque a gente está tentando inspirar o nosso trabalho básico, mais ou menos básico, pela sua possível utilidade. Então, esse conceito de pesquisa translacional baseado no quadrante de Pasteur é bem aceito por todos nós no que se refere à saúde. Então, a gente costuma falar da bancada à beira do leito como uma formulação muito usual. As agências de fomento já criam editais para isso. Todos os ministérios compreendem essa concepção. Ela tem o que se chama, um pouco sofisticadamente, de players bem conhecidos, não é? A universidade, a bancada é composta pelas universidades. Essas universidades podem gerar pequenas empresas, spin-offs, startups. Isso, mais adiante, se transforma numa ação da Big Pharma, no caso da pesquisa para a saúde, até chegar à beira do leito, onde militam os profissionais de saúde, etc. Há vários exemplos no Brasil desse tipo de pesquisa translacional. Eu trago apenas um do Rio Grande do Sul, de um colega, Rafael Hösler, que tem trabalhado com marcadores para câncer, e ele publica nisso, e com isso ele gerou empresas pequenas, essas são as sócias fundadoras da empresa, patentes, etc. Então, isso é um modelo que é bem aceito e bem conhecido por todos os pesquisadores, gestores, etc. A nossa intenção é chamar a atenção para a possibilidade de fazermos o mesmo para a educação. E, nesse caso, a formulação seria da bancada à sala de aula, em que os players seriam parecidos, com exceção, talvez, dessa ponta de cá, em que se trata não do sistema de saúde, mas do sistema educacional, com o Ministério da Educação, as secretarias de Estado, as escolas, professores, educadores, gestores, etc. Então, a gente quer aplicar o conceito de pesquisa translacional, mas aplicado à educação. Bom, eu vou lhes dar dois exemplos, só para ilustrar, são exemplos muito modestos, e há outros, talvez, de maior relevância. Eles versam sobre o meu campo de ação, me sinto mais confortável com eles. Então, um deles é o circuito cerebral da leitura. Então, há toda uma circuitaria, uma rede envolvida com a leitura, composta de áreas que aparecem na ressonância magnética funcional, aqui em amarelo, cores quentes. E essas áreas são ativas quando os indivíduos são expostos a palavras escritas, sendo o seu sinal proporcional ao esforço feito pelo indivíduo. Então, todas essas áreas aqui compõem um circuito da leitura no cérebro humano. Muito bem. Baseado nesse conceito, a gente pode entender como é que as crianças aprendem a ler. Porque essas regiões envolvem não apenas o reconhecimento das palavras, mas a monitoração dos movimentos oculares, a fixação da atenção. A gente não lê só reconhecendo palavras, a gente tem que mover nossos olhos da esquerda para a direita, se for em português ou em inglês, ou da direita para a esquerda, se for em hebraico, e outras línguas têm na vertical. Mas isso é uma monitoração, é um movimento muito acurado que o cérebro comanda nas crianças que estão aprendendo e em nós que já aprendemos. Muito bem, de posse desse conceito da rede da leitura, rede cerebral da leitura, a questão é, será que eu posso acelerar a leitura? Então, essa questão foi empreendida por um grupo do Instituto Safra de Israel,
que conceberam um software que vai aparecer aqui para vocês, vou simular o experimento que eles fizeram com crianças disléxicas e com crianças normais, em que as crianças são levadas a ler isso aqui, e vocês estão lendo como eles estão lendo, e a leitura vai sendo apagada da esquerda para a direita, no caso do hebraico seria ao contrário, e depois eles perguntam às crianças se compreenderam. Então, eles verificam, e eles podem modular a velocidade de passagem do obturador da leitura, da esquerda para a direita, neste caso aqui. Portanto, eles podem acelerar essa velocidade, aumentar a velocidade, e, digamos que, empurrar a leitura das crianças, aumentar a velocidade de leitura das crianças, né? E verificar se as crianças entenderam. Muito bem. Quando, após esse programa, chama-se RAP, Reading Accelerator Program, né? E depois do treinamento com o RAP, as regiões de controle dos movimentos oculares ficam mais ativadas nos disléxicos. Isso não é muito visível nos controles, mas quando a gente analisa o tempo de leitura, os disléxicos aprendem a ler com muito mais velocidade, como mostra essa curva aqui, em relação aos que não foram treinados, e os indivíduos normais também. Então, esse passou a constituir uma possibilidade de uma tecnologia para aceleração da leitura. Muito bem. Ciência para as conclusões do lado da ciência são de que você tem redes cerebrais relacionadas à leitura, que você pode ativá-las, que elas são menos ativadas em disléxicos, que é possível controlar a velocidade de leitura, etc. E do lado da educação, dessa pesquisa translacional, a gente poderia fazer sugestões aos gestores, tais como acelerar a produção, ou estimular a produção de aceleradores de leitura, avaliar a sua aplicação na sala de aula, estimular estudos multicêntricos randomizados, como se faz em saúde, etc., né? Claro que isso são sugestões, e há uma diferença muito grande entre sugerir e aplicar, porque os gestores, naturalmente, vão encontrar dificuldades que os pesquisadores não antecipam no seu trabalho. Um segundo exemplo, vou passar rápido, é sobre videogames. Então, todo mundo sabe a fissura dos nossos jovens, desde criancinha, em trabalhar com videogames. E as perguntas que todos fazemos, né, em relação aos nossos filhos e netos, são essas aqui. Será que isso é inócuo, é ruim, é bom? Não é? E há uma controvérsia na comunidade científica em relação a isso. Dois lados de uma moeda. Um primeiro grupo de trabalhos, liderado por uma pesquisadora chamada Daphne Bavelier, da Suíça, e de Rochester, nos Estados Unidos, estudou a percepção visual em crianças que são usuários de videogames e crianças que não são usuárias de videogames. E o teste dela era mais ou menos esse: a criança olhava uma cruzinha, fixava o olhar aqui, e ela apresentava esses padrões que se chamam padrões de Gabor, que são padrões de contraste que podem ser definidos por funções matemáticas, são funções simples, senoidais, a maioria delas, no caso desse tipo de teste, em que a gente pode variar o contraste. Está vendo? Aqui o contraste é muito baixo, aqui mais alto e aqui muito alto. E ele pode estudar a avaliação, a percepção de contraste dessas crianças. E usou crianças usuárias e não usuárias de videogames. Eu vou passar rapidinho, só para vocês, uns quatro slides, para vocês entenderem como o teste é, o que a criança vê. Então, a criança vê isso aqui, ó. Então, tem um distrator no meio, que é essa figura aqui ruidosa, que é o ruído, e os padrões de Gabor aparecem no intervalo, e a criança tem que dizer se está inclinado para a esquerda ou está inclinado para a direita. Muito bem. As crianças usuárias de videogames têm limiares de percepção de contraste mais baixos, quer dizer, elas são melhores para perceber contrastes de percepção visual do que as crianças não usuárias. É o que mostra essa figura aqui. Então,
Mas tem um outro lado da medalha, que é o fato de que os videogames, a maioria deles tem conteúdo violento. E um outro grupo foi estudar, então, o impacto desses videogames de conteúdo violento nas crianças. Usando uma coorte de 3 mil crianças e adolescentes em Singapura. Eles fizeram em outros países também, comprovaram a mesma coisa que comprovaram aqui. Esse estudo é interessante porque é um estudo longitudinal de 3 anos em que eles acompanham as mesmas crianças. E aí eles verificaram que, no primeiro ano, o uso de videogames violentos influi sobre a cognição agressiva ou a percepção de agressividade pelas crianças. Quer dizer, as crianças passam a banalizar a violência e a agressividade na vida social. E, no terceiro ano, isso passa a influenciar o seu próprio comportamento agressivo. Elas passam a se comportar de modo agressivo, né? Então, esse tipo, essas duas pesquisas, trazem um lado positivo para os videogames e avaliam um lado negativo para eles. Então, é um trabalho científico lidando com uma controvérsia, com um assunto extremamente polêmico, e as conclusões gerais é que os videogames de ação têm efeitos positivos sobre atenção e aprendizagem. Mas o seu conteúdo, já que é frequentemente violento, pode causar efeitos danosos a essas crianças. Então, novamente, a ciência, essas são as conclusões científicas, as sugestões para educadores e gestores é que talvez seja preciso regular a comercialização de videogames de conteúdo violento, regular através de legislação, de normas, né? Talvez seja interessante estimular a produção de videogames não violentos, mas de ação, para aproveitar esse efeito favorável na percepção, e monitorar o uso excessivo por crianças, etc. Então, novamente, são sugestões que a sua aplicabilidade tem que ser avaliada pelos gestores na ponta, né? Os educadores, etc., as famílias também, né? Existem vários outros exemplos, mas eu não vou ter tempo de lidar com eles aqui. E por que é necessário a ciência para a educação? Então, todos sabemos aqui nessa plateia, isso é certamente bem conhecido, que a posição do nosso Brasil no ranking PISA é lamentável, né? Nós estamos aqui bem baixinhos, né? E na média e em vários outros indicadores mais específicos. Então, essa é a performance brasileira na última década, talvez, em que a gente melhorou um pouquinho em matemática. Talvez seja um efeito das Olimpíadas de Matemática, criadas no IMPA, né? Mas a gente ainda está muito longe, está vendo? O Brasil aqui, essa é a média dos países da OCDE. Muito longe da média, que dirá, dos que estão acima da média. Agora, olha o comportamento da Polônia nessa mesma década. A Polônia atravessou a curva. Essa curva verde é a curva da Polônia. Eles ultrapassaram a média, ultrapassaram os Estados Unidos, que é aqui vermelho, e a comunidade europeia, que é aqui em roxo. Portanto, é possível acelerar a curva de uma maneira a ultrapassar a média dos países da OCDE, dos países líderes. Então, a gente trabalha nessa ideia de ciência para a educação, quer dizer, a ciência é necessária para a educação, a gente trabalha o que a gente chama de hipótese de inflexão da curva, em que você teria uma curva de crescimento dos indicadores educacionais. Aqui está representada um pouco mais acelerada do que em realidade, apenas para ilustrar o ponto, dos países mais desenvolvidos, e aqui é do Brasil. O Brasil cresce na educação, a gente sabe disso, como os próprios indicadores PISA mostraram, em particular para a matemática, mas até talvez aí pelo ano 2000, ou um pouquinho antes, a nossa política educacional era essencialmente conservadora. Então, isso significava que o nosso crescimento não acompanhava a derivada dos países líderes e a distância aumentava.
cada vez mais, cada vez tornando mais difícil a gente chegar lá. Mais recentemente, houve uma preocupação maior dos últimos governos com a educação, que tiveram a vontade política e, com isso, puseram mais recursos na educação brasileira. Então, isso permitiu uma aceleração, como a gente viu, no caso, novamente, no exemplo da matemática. Mas, com essa política educacional, que eu chamo de acumuladora, positiva, porém ainda insuficiente, o gap permanece constante, porque a derivada da nossa curva se tornou, vamos dizer, mais ou menos paralela com a derivada da curva dos países líderes. E o nosso ponto de vista é que talvez, ou pelo menos a nossa hipótese, é que se a gente adicionar ciência nessa brincadeira, a curva vai poder talvez ser acelerada ainda mais e o gap vai diminuir e talvez a gente possa galgar etapas com uma velocidade maior e chegar a acelerar o desenvolvimento da educação brasileira de um modo mais rápido e mais eficiente ao longo das próximas décadas. Então, com esse objetivo em mente, criamos uma rede nacional de ciência para a educação há um ano, mais ou menos, em novembro de 2014. Essa rede tinha como objetivo não o ensino de ciências, não a popularização das ciências, ambas, naturalmente, atividades extremamente importantes e relevantes, mas com o foco em fazer pesquisa ou fomentar a pesquisa translacional dirigida para a educação. Essa rede começou a funcionar, ela teve o apoio do Instituto Ayrton Senna, já desde o início. Ela produziu uma reunião em São Paulo, em abril, um simpósio internacional, aí já com o apoio da National Science Foundation dos Estados Unidos e do Escritório de Educação da Unesco. Esse simpósio reuniu vários países, foi extremamente interessante. E uma terceira reunião que ocorreu na semana passada, agora já com um outro apoiador, que é o Instituto DOR de Pesquisa e Ensino, além do Instituto Ayrton Senna. Esse é a logomarca do Instituto de Ciências Biomédicas, que foi, digamos, o iniciador do processo. Uma das coisas que a gente se deparou desde o início é o seguinte: quem que faz pesquisa translacional em educação no Brasil? Nós não sabíamos. Então, nossos convites para participar da rede foram feitos assim, meio que randômicos, meio que eu conhecia um, conhecia outro, nossos amigos conheciam e sugeriam outros nomes, mas não tínhamos um instrumento para detectar quem no Brasil poderia trabalhar com linhas aplicáveis à educação. Então, nós nos fizemos essas perguntas: quem somos nós, onde trabalhamos e o que fazemos? E nos deparamos com a necessidade de criar um instrumento para fazer um censo nacional de linhas de pesquisa e grupos de pesquisa que trabalhassem em áreas aplicáveis à educação. Então, isso foi feito por uma pós-doc, com uma bolsa do Instituto Ayrton Senna, e aqui entrou um novo colaborador, a gente está aumentando o número de parceiros, que é a Universidade Federal do ABC, por meio do professor Jesus Mena Chalco, do Departamento de Ciências da Computação da Universidade Federal do ABC. Então, eles fizeram... A pergunta era o seguinte: quem são os líderes de pesquisa do Brasil cujo trabalho pode ter aplicação potencial em educação? Então, quem são eles, que produzem e como eles colaboram? E o Jesus, ele concebeu um programa que se chama Script Lattes, que é um programa que faz mineração de dados utilizando a plataforma Lattes do CNPq. Então, nós temos uma autorização do CNPq para entrar na plataforma Lattes e fazer a mineração dos dados. Eu vou mostrar um pouco mais de detalhes a seguir. E eles utilizaram, além do Script Lattes, um programa GEF que faz análise de redes para investigar a colaboração entre esses grupos, né?
Então, a primeira coisa que podemos saber, e já sabíamos mais ou menos, que a grande concentração dos grupos de pesquisa está situada na região sudeste e sul, com menor representação do nordeste, menor ainda do norte, né? Podemos revelar os seus tópicos de pesquisa, e a maneira de fazer isso foi através do uso de descritores, ou palavras-chave, elaboramos e que o programa colocava na plataforma Lattes e no banco de teses da CAPES, né? Então, eu não tenho tempo para ser muito específico na explicação, mas eu posso dar um exemplo do resultado que a gente tem depois de filtrar esses grupos por várias maneiras, e a gente chegou a 25 mil pesquisadores que trabalham em áreas, aqui usando a área de neurociência e a área de educação, mas estamos fazendo naturalmente com outras áreas aqui, a parte de ciência da computação, matemática e assim por diante. E aí a gente pode... Deixa eu ver se eu consigo... ver uma opção de coisas interessantes. Então, esse mapa aqui é um mapa... Espera aí. Então, reparem que esse mapa aqui... Foi muito para lá. Só um instante. É só colocar ele aqui, ó. Então, esse é o lado da educação e esse é o lado da neurociência. E cada pontinho é um pesquisador detectado pelo instrumento, o Script Lattes. Então, eu posso botar aqui, vai aparecer uma pesquisadora, Marilda Aparecida de Menezes, que colabora com os pontinhos vermelhos ali em educação. Ela está na área de neurociência, mas ela colabora com os pontinhos vermelhos. Se eu pegar do lado aqui de um pontinho vermelho, eu pego... um pesquisador na área de educação, que está oscilando um pouquinho, porque o ganho está pequeno, e, se eu clicar, eu tenho a ficha acadêmica desse pesquisador. Então, eu posso investigar a relação entre áreas de pesquisa básica e a educação, ou posso fazer isso com quaisquer combinações de áreas, e investigar quem trabalha com quem, quem produz o quê. O tamanho dos pontinhos é relacionado ao currículo da pessoa, o número de trabalhos publicados e o número de teses orientadas nessa área. Isso nos dá um instrumento precioso para mapear. Para mapear os grupos que trabalham com potencial de aplicabilidade em educação. Então, com isso, a gente pode agora, nós vamos selecionar os 200, a nossa meta para 2016 é selecionar 200 grupos de pesquisa com essa característica para convidá-los a fazer parte da nossa rede. E isso através de uma ferramenta que a gente vai colocar no nosso site e que vai ser aberta a todos e que vai poder, então, buscar cada pesquisador, seu tópico de pesquisa, onde ele está, etc., etc. A ideia, então, é que a Rede Nacional de Ciência para a Educação seja composta por grupos de pesquisa e não por pesquisadores individuais. A outra coisa que a gente está tentando fazer é criar uma... tentando pular aqui a nossa situação de crise, mas estamos... em negociações com a FINEP e o BNDES, no sentido de criar uma facility nacional, que seria um Centro Nacional de Ciência para a Educação. Esse centro ele, seria instalado num prédio novo que está sendo construído no campus do Fundão para o Instituto de Ciências Biomédicas, e ele contaria com três laboratórios.
um laboratório de ressonância magnética, um laboratório de multiregistro fisiológico e um laboratório de tecnologias digitais. Esse laboratório de multiregistro fisiológico é bastante interessante porque ele permite que a gente possa registrar telemetricamente, quer dizer, sem fiação. As crianças adoram botar essa toquinha e a gente pode registrar o eletroencefalograma dessas crianças e a gente pode registrar simultaneamente o eletroencefalograma da criança e o eletroencefalograma do professor ou de outras crianças. E pode analisar, por exemplo, o grau de coordenação ou de sincronia da atividade cerebral da criança quando o professor está fazendo uma atividade, que pode ser uma atividade lúdica, por exemplo, ou uma atividade chata. E você pode testar uma série de métodos didáticos que o professor eventualmente usa e como é que é a resposta das crianças para isso. E a ideia é que esse conjunto de três laboratórios, se a gente conseguir articular isso com a FINEP e o BNDES, a gente já dispõe de dinheiro para isso da UFRJ, sujeito a chuvas e trovoadas, obviamente, por causa da crise, né? Esse conjunto de laboratórios funcionariam como funciona o Centro Nacional de Bioimagem, já também sediado na UFRJ, o Laboratório de Luz Síncrotron, na Unicamp, por meio de comissionamento dos seus recursos, dos seus equipamentos, para professores e pesquisadores de todo o Brasil que queiram utilizar esse tipo de tecnologia em seu trabalho de pesquisa. Então, os nossos objetivos, já estou terminando, nossos objetivos para 2016 é terminar o censo e a sua ferramenta de mineração de dados e fazê-la, torná-la disponível para todos no site da rede. Segundo, atrair 200, inicialmente, em 2016, existem mais, 200 grupos de pesquisa brasileiros para fazer parte da rede, de tal modo que se possa estimulá-los a essa ideia de pesquisa translacional para a educação, da mesma maneira como há décadas se faz no caso da saúde. Terceiro, definir prioridades temáticas em ciência para a educação, que a gente começaria nesse sentido. Já está na minha hora, estou terminando. Pretendemos formar grupos de trabalho para estudar esses temas prioritários e produzir documentos de revisão com sugestões práticas. Pretendemos promover atividades que estabeleçam pontes entre os grupos de cientistas ou os grupos de pesquisa e os educadores. Completar essa arquitetura de financiamento que a gente possa conseguir para fundar o Centro Nacional de Ciência e Tecnologia. Então, com isso eu termino. Muito obrigado pela atenção de vocês. Depois podemos conversar. Muito obrigada, Roberto, pela sua excelente palestra e uma visão geral do que é a nossa rede, né, de ciência para a educação. E eu, na sequência, então, convido o professor Vitor Razzi. O professor Vitor é médico, formado pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul e atualmente é professor titular do Departamento de Psicologia na Universidade Federal de Minas Gerais, onde ele trabalha como neuropsicologia, exatamente. Então, detalhes maiores sobre cada uma das pessoas que vão nos falar durante esse evento estão num pequeno folderzinho, por isso estamos fazendo bem breve as apresentações para que a gente ganhe tempo. Então, professor Vitor. Muito obrigada. Bom dia a todos. Eu agradeço muito o convite, é uma honra para mim estar tendo essa oportunidade de falar aqui, principalmente de aprender, uma vez que eu não trabalho diretamente com o ensino de ciências, muito menos no ensino médio, mas eu vou na linha, né, do que o professor Roberto Lente falou. É como, no caso, a pesquisa científica eventualmente pode contribuir para a educação. A minha área de atuação e pesquisa é a cognição numérica, a neuropsicologia das dificuldades
de aprendizagem da matemática. A gente tem lá na UFMG, há 8 anos, um grupo de pesquisa, 5 anos nós temos um ambulatório, no qual a gente atende, faz avaliação e faz intervenções neuropsicológicas para crianças e jovens com dificuldades de aprendizagem da aritmética. E um dos aspectos que mais chama a atenção, dos problemas mais recorrentes, é a dificuldade com a aprendizagem, dificuldade com o resgate dos fatos aritméticos, e que eu acho que é uma coisa que tem uma relevância grande para o ensino de ciências no ensino médio, né? Uma vez que é muito difícil ir adiante em outras disciplinas, principalmente na matemática, física, química e até mesmo na biologia, sem ter os fatos aritméticos, o resgate, os fatos automatizados e o resgate também automatizado. Tá? A nossa clientela lá, né, é essa aí que vocês estão vendo, é um menino, né, de uma situação, vamos dizer assim, familiar e pedagógica menos privilegiada, que está apresentando dificuldade de aprendizagem. Não consegue resgatar o fato aritmético para resolver um problema, que é uma situação extremamente comum, recorrente. A gente poderia pensar, no primeiro momento, que as dificuldades desse moço podem estar relacionadas com a falta de estimulação, com a pobreza, com a inadequação pedagógica. Mas aí, se vocês olharem, vocês vão ver que os colegas dele estão sabendo a resposta. Tá? Então, a gente, do ponto de vista psicológico, acredita que tem um componente importante de diferenças individuais que precisa ser levado em consideração. A gente sabe que a pobreza, que a inadequação pedagógica, a escola de má qualidade, são fatores de risco para o desenvolvimento de dificuldades de aprendizagem, da leitura, da aritmética. Só que algumas crianças são mais prejudicadas por isso do que outros. Existe uma diversidade interindividual. Se a gente não levar em consideração essa diversidade, a gente corre o risco de penalizar duplamente essas crianças, uma vez pelo fato de que elas são pobres e têm acesso a menos informação e a um ensino de pior qualidade, e uma segunda vez porque elas têm algumas dificuldades que não são, vamos dizer assim, diagnosticadas e atendidas de maneira adequada. A gente poderia pensar também, assim, os outros colegas estão conseguindo recordar os fatos, tá? Então, quem sabe, algum problema na família desse menino. Esse menino tem uma situação familiar complicada, uma família desestruturada, e é isso aí que está prejudicando o desempenho dele em aritmética. A gente tem resultados, né, que mostram que não necessariamente é assim. Esse aqui são alguns resultados de um estudo que nós fizemos sobre recorrência familiar de dificuldades de aprendizagem de aritmética. Então, a gente comparou, né, crianças, probandos, com dificuldade de aprendizagem da matemática e probandos sem dificuldade de aprendizagem da matemática, e viu a recorrência familiar. E o aspecto que mais me chamou a atenção, obviamente, a gente corroborou a literatura, que existe uma recorrência importante quando o probando tem dificuldade de aprendizagem da matemática. Mas o que chama mais atenção é que, numa mesma genealogia, você encontra um irmão que tem dificuldade de aprendizagem da matemática e outros irmãos que não têm dificuldade de aprendizagem da matemática. Então, suponhamos uma família extremamente pobre, uma mãe que é analfabeta ou quase analfabeta, ela tem 3 filhos, os 2 filhos mais velhos, né, concluíram o ensino médio, são empregados, trabalham, têm uma profissão, e uma menina menor de 15 anos tem inteligência normal e não consegue aprender a ler e escrever ou não consegue memorizar os fatos aritméticos. Então, a gente, com isso, né, só pode fazer inferência de que existem, vamos dizer assim, fatores relacionados ao indivíduo que podem está interferindo nisso, e eles precisam ser levados em consideração,
sob pena de penalizar um indivíduo duplamente. Então, no nosso ambulatório, que se chama Número, a gente atende crianças, procura identificar se elas têm dificuldade mesmo ou não têm, se a dificuldade, vamos dizer assim, o nível, a gravidade da dificuldade, os domínios da aritmética que estão comprometidos, e a gente procura identificar, então, os fatores que estão envolvidos aí. Existem fatores, como eu falei, que são de ordem sociodemográfica, familiar, mas existem fatores também que são relacionados com o indivíduo. Esses fatores individuais podem ter uma etiologia multifatorial, resultando da interação epigenética de fatores poligênicos e a experiência de vida, né? No caso, a má qualidade do ensino, ou pode ter etiologias específicas, tanto ambientais como, por exemplo, a síndrome fetal alcoólica ou algumas síndromes genéticas que se associam especificamente a dificuldades de aprendizagem da matemática. E, como eu falei, um dos aspectos, né, que mais chama atenção, que é o chamado sintoma cardial da descalculia do desenvolvimento, é a dificuldade de memorização dos fatos aritméticos. Então, frequentemente, a gente tem crianças que entendem, né, tem uma noção, né, dos conceitos, mas que não conseguem memorizar os fatos. Elas têm procedimentos, usam a contagem nos dedos para resolver as operações. Isso aqui é um mapeamento, né, do ponto de vista psicológico, né, esse domínio da aritmética, que é extremamente complexo do ponto de vista cognitivo. A gente tem, então, num nível mais básico, o processamento numérico, que se diz respeito à representação aproximada, não simbólica, de quantidade. As habilidades de transcodificação, a habilidade de automatizar, de lidar rapidamente com os códigos numéricos, verbal e arábico, de transcodificar entre um e o outro. E a parte das operações de cálculo, né, que envolvem vários tipos de conhecimento, dos quais três são extremamente importantes. Então, a gente tem que conhecer os operadores, os símbolos, mas isso é, vamos dizer assim, raro que haja algum tipo de dificuldade. As dificuldades maiores são, do ponto de vista conceitual, entender as operações, quer dizer, entender que somar significa acrescentar, que subtrair significa retirar, que existem as leis, né, os princípios da aritmética, por exemplo, que a comutatividade vale para adição e multiplicação, mas não vale para subtração e divisão, e assim por diante. A gente tem os procedimentos, né, que envolvem, então, a contagem nos dedos, a contagem verbal, algoritmos que se usa para o cálculo, e, por último, um outro tipo de conhecimento, que é o conhecimento factual, os fatos aritméticos, né? Então, os fatos são os resultados, né, das operações aritméticas mais simples, principalmente de adição e subtração, com apenas um algarismo, que são armazenadas como um domínio da nossa memória semântica e precisam ser resgatados de maneira rápida e eficiente para que o indivíduo siga adiante na matemática, que é uma área do conhecimento extremamente hierarquizada, na qual cada etapa subsequente depende do domínio da maestria, da automatização de habilidades na etapa anterior. E aí, quer dizer, a gente tem uma diferença grande, né, em relação... Bom, isso aqui, assim, só para mostrar, existem dados, né, de pacientes adultos mostrando que cada um desses domínios pode ser comprometido separadamente, constitui, por exemplo, aquilo que a gente chama de um módulo, quer dizer, ou seja, um domínio cognitivo que tem uma representação neural mais ou menos específica no cérebro, né? Mas aí, assim, grande parte da dificuldade que eu vejo é uma diferença que existe entre a psicologia cognitiva, neuropsicologia, neurociência e a opinião predominante em pedagogia. Isso é uma proposta feita pelo psicólogo americano David Geary, que ele divide as habilidades cognitivas do ponto de vista evolutivo em dois domínios, as habilidades biologicamente primárias e as habilidades biologicamente secundárias. Um exemplo de habilidade biologicamente primária é a linguagem oral.
As habilidades biologicamente primárias são aquelas para as quais a gente não precisa uma pedagogia para aprender. A gente aprende intuitivamente, espontaneamente, basta que a criança conviva com uma comunidade falante de uma linguagem natural para que ela adquira essa linguagem natural. A leitura e a escrita são completamente diferentes. Há necessidade de uma pedagogia, de algum tipo de método instrucional. Se a criança não receber esse tipo de apoio, algumas até conseguem. Tem criança que aprende a ler sozinha, espontaneamente, com 4, 5 anos de idade. Mas tem outras crianças que não, que a gente atende elas no ambulatório, que estão lá no 4º ano, no 5º ano, no 6º ano, e elas não sabem ler. E algumas crianças a gente tem a sensação assim, não tem nada de mais errado com essa criança, simplesmente o que aconteceu é que nenhum adulto se deu ao trabalho de sentar e ensinar essa criança a ler, ou sentar e ensinar essa criança a fazer contas. Por quê? Porque existem, vamos dizer assim, correntes teóricas na pedagogia que colocam uma ênfase excessiva em métodos, vamos dizer assim, colaborativos, métodos de aprendizagem por descoberta, que servem para algumas crianças, principalmente para as crianças que são mais inteligentes, mas que não servem para as crianças que têm mais dificuldade, para as crianças que vêm de famílias menos privilegiadas e assim por diante. Na matemática, acontece a mesma coisa. A gente tem domínios primários que são relacionados ao conceito de número, são relacionados à contagem, são relacionados aos princípios da aritmética, que as crianças aprendem essas coisas espontaneamente, interagindo umas com as outras, interagindo com os adultos. Mas existem outros domínios, como, por exemplo, os fatos aritméticos, os algoritmos, o conceito de fração, os problemas verbalmente formulados e assim por diante, que requerem uma pedagogia, que requerem algum tipo de abordagem instrucional, principalmente para atender a maioria das crianças. Quer dizer, o grande contingente das crianças precisa ter algum tipo de abordagem instrucional e, no caso da aritmética, muito exercício, tá? Porque é complicado. Nós vamos ver depois a dificuldade cognitiva do ponto de vista dos fatos aritméticos. E existe uma outra coisa que distingue os domínios primários e secundários da cognição, do ponto de vista biológico, que é a questão motivacional. Os domínios primários, nós humanos, somos intrinsecamente motivados. Nós somos intrinsecamente motivados para aprender a falar. Né? A gente nem fala aprender a falar, a gente sai falando. Tá? Para aprender a ler e escrever, para aprender os fatos aritméticos, é diferente. São domínios que requerem esforço, para os quais não existe uma motivação intrínseca. Então, essa motivação, ela é secundária. Ela precisa, o papel importante do professor é motivar a criança para fazer esse tipo de atividade, tá? Que vai envolver a habilidade de fazer aquilo que os economistas chamam de um escambo, uma troca intertemporal. Quer dizer, eu vou trocar e eu vou desistir de um benefício menor imediato, quer dizer, videogame, brincar com os colegas, jogar bola, vou sentar, vou fazer o para casa, tá? Para eu tirar uma nota boa no final do mês, para eu passar bem, para eu receber um elogio da minha professora, para eu passar no Enem lá quando eu tiver 17, 18 anos de idade, assim por diante. Quer dizer, metas que são que envolvem, né, um acesso a recompensas maiores, mas que são extremamente abstratas e projetadas num futuro muito distante, um futuro aos quais muitas vezes as crianças de classe social mais baixa não têm nem representação, porque elas vivem ao Deus dará, elas vivem do dia para o outro, então elas não têm essa motivação. Por que eu vou fazer isso se eu não tenho certeza, não tenho garantia de que eventualmente eu seja recompensado? Por que eu vou fazer todo esse investimento, vou desistir das recompensas imediatas, por menores que elas sejam? Tá? Então, esse é um aspecto extremamente importante. Por que é importante memorizar os fatos aritméticos? Porque a gente não vai adiante em matemática se não memoriza. Isso é uma coisa muito antiga. Nos princípios da psicologia, William James, um dos primeiros capítulos, lá, 1890, é sobre o hábito. E aí o que ele diz é que a educação é a construção de bons hábitos.
O homem educado, a pessoa educada, é a pessoa que cultiva bons hábitos, que adquiriu bons hábitos e cultiva bons hábitos. Por quê? Porque quanto mais coisa a gente conseguir resolver no piloto automático, mais fácil fica o funcionamento, mais energia a gente tem para o pensamento abstrato e, inclusive, para o lazer. Tá? Então, o que, que acontece quando a gente tem um problema, quando surge uma situação potencialmente problemática? Se a gente tem uma solução de memória, tem um hábito, tem um know-how, o problema está resolvido. Tá? Se a gente não adquiriu, então tem que sair correndo atrás de uma solução. Tem que procurar a solução no ambiente, ou então a gente tem que fazer uma adaptação de uma solução prévia em analogia a uma situação presente. Tá? Então a ideia é de que os fatos aritméticos funcionem como uma espécie, vamos dizer assim, de andaime que nos permite subir e ascender num nível de abstração. Então essa é uma diferenciação entre um conhecimento adaptativo, mais abstrato, reflexivo, mais criativo, e um conhecimento rotineiro, que, vamos dizer assim, é banal, é cacete, é chato, mas é importante. Se a gente não desenvolve, não adquire esses automatismos, esses hábitos, fica muito difícil. Não adianta você colocar como um objetivo que você vai formar um cidadão com capacidade de reflexão crítica, se o cidadão não sabe ler e escrever, não sabe interpretar um texto e não sabe dar troco. Tá? Que cidadão é esse? Assim, tem hábitos, habilidades que são básicas que ele não adquiriu. Então, o problema com essas abordagens, vamos dizer assim, mais modernas ou pós-modernas, que enfatizam vamos dizer assim, a interação informal da criança com situações problema, nas quais o papel do professor é bastante reduzido, simplesmente a ser um mediador, alguém que cria, estrutura situações problemas, e a criança vai descobrir as coisas por conta própria, é que muitas vezes as crianças se confrontam com problemas que são extremamente complexos e para os quais elas não têm solução. Às vezes, esses problemas misturam, vamos dizer assim, vários domínios diferentes e o menino não tem um método de como resolver aquilo. Ele não recebe, vamos dizer assim, uma diretriz instrucional sobre como fazer, um passo a passo, tá? Um algoritmo para resolver aquilo. Então, ele vai descobrir por conta própria. Tá? Ele vai por tentativa e erro e acaba reinventando a roda, muitas vezes. Tá? Então, isso é celebrado como se fosse uma grande coisa. Tem frases de pedagogos famosos, como, por exemplo, Piaget dizendo assim que a gente não deve ensinar para uma criança aquilo que ela pode descobrir por conta própria. Tudo bem, ela vai descobrir por conta própria, mas a que preço? Vai ficar dando cabeçada e ela vai ficar gastando energia mental, quer dizer, ela vai sobrecarregar a sua memória de trabalho, a sua capacidade de processamento, que é limitada, buscando a solução de um problema que, eventualmente, ela até pode chegar à solução, às vezes não é a solução ótima do ponto de vista cultural, mas ela gastou toda a sua energia na busca da solução de um problema e não sobrou energia, não tem capacidade de processamento para memorizar, ou seja, para aprender, para automatizar determinados conteúdos que são banais. Tem coisas que são banais, que a gente tem que aprender da maneira, às vezes é a maneira mais burra que tem, fazendo exercício. Matemática não tem como você aprender se você não faz exercício. É claro, ficar decorando a tabuada não adianta muito, mas se você não fizer as continhas inúmeras vezes, milhares de vezes, não vai conseguir memorizar os fatos aritméticos. Qual é a dificuldade com os fatos aritméticos? Esse é um exemplo tirado do livro do Derrane, que eu acho ótimo, né? Que tenta imaginar, né? Imagine-se decorando uma lista de palavras como essa, em que você tem um número X de itens que são recorrentes e que aparecem em combinações distintas. Isso é muito complicado, é praticamente impossível você decorar simplesmente, né, vamos dizer assim, através de uma recitação verbal. Então, há necessidade de exercício, há necessidade de
repetir essas operações até que elas acabem sendo memorizadas como associações entre problemas e respostas. Mas isso também não é uma coisa banal do ponto de vista cognitivo, como eu tento ilustrar através desse exemplo aí. Quer dizer, você tem lá uma determinada continha, que é 7 vezes 6, 42. Então, a criança tem que manter na memória de trabalho o problema, 7 vezes 46, enquanto ela procura a resposta. Só que, ao mesmo tempo, são ativadas outras respostas concorrentes. Então, além de manter o problema na memória de trabalho, ela tem que inibir as outras respostas que são concorrentes. E isso envolve, né, um processo bastante complexo de regulação cognitiva, né, de regulação neural, que pouco a pouco, né, sistemas subjacentes estão sendo mapeados. A gente não pode entrar nos detalhes disso aqui agora, né? Mas aí vem a questão, então, não sei quanto tempo eu tenho ainda. Ah, tá. Acabando. Bom, então assim, ó, existem, segundo uma tipologia, né, proposta por um psicólogo americano chamado Michael Tomasello, uns anos atrás, a gente tem três formas principais de aprendizagem cultural, que é a imitação, a instrução, tá, e a colaboração descoberta. Tá? Essas três formas, elas são importantes. A gente não pode dizer que uma é mais importante que a outra. A imitação é extremamente sofisticada, porque na imitação a intencionalidade vai do aprendiz para o modelo. Tá? Então, o aprendiz tem que entender qual é a relação do comportamento do modelo com o objetivo, quer dizer, que o objetivo que o modelo está querendo alcançar. Na instrução, a intencionalidade ela vai do professor, né, do instrutor, para o aprendiz. Então, a responsabilidade maior é do instrutor. Tá? Na aprendizagem colaborativa, por descoberta, não existe professor e aprendiz. Existe o aprendiz e o colaborador, e a intencionalidade ela é bidirecional. Tá? Eu tenho um aluno meu, que está fazendo doutorado em Paris agora, que ele brincava comigo, ele dizia assim, você fica criticando o construtivista, mas, na verdade, você é o maior construtivista do mundo. Sou, mas eu sou construtivista quando eu posso ser onde o construtivismo funciona. Quer um exemplo de construtivismo que funciona? Iniciação científica. O sistema de iniciação científica das universidades brasileiras é fantástico. Na Alemanha, onde eu fiz meu doutorado, não tem nada parecido. Tá? A gente trabalha com alunos que são altamente capazes, que foram selecionados, que são motivados e que se envolvem com problemas reais, que fazem significado para ele trabalhando em colaboração com professor, com pós-doc, com doutorandos, com mestrandos e assim por diante. Então, funciona. Eles são colaboradores de uma equipe. Tá? Agora, você tem uma criança que vem de uma família pobre, que tem pouco recurso à informação, que não tem acesso a livros, que não tem uma motivação desenvolvida, que não entende por que, que estudar aquelas coisas, por que, que essa chatice de aprender os fatos aritméticos pode ser de alguma utilidade para ela na vida. Então, você achar que o menino vai chegar a essas conclusões, que ele vai aprender por conta própria, não vai. Tá? Através desse processo colaborativo, desse processo por descoberta, ele vai aprender aquelas coisas para as quais ele está intrinsecamente motivado, que são aquelas coisas do seu dia a dia. E são aquelas coisas que fazem parte da sua cultura, do seu cotidiano, da sua classe social, mas isso aí não vai servir como um veículo de ascensão social, no sentido de facilitar a criança, né, quer dizer, que ela tenha acesso ao universo da cultura que vai lhe permitir uma qualificação profissional melhor. Né? Então, a gente tem evidências, né, só para encerrar, de várias pesquisas de psicologia experimental, mostrando, por exemplo, que o método instrucional, no caso aí, aprender o controle de variáveis, é extremamente eficiente, rápido e funciona para todas as crianças. A gente tem também evidências, né, de que o método instrucional
ele pode não ser muito estimulador da criatividade. Esse é um estudo em que o pessoal pegou crianças de idade pré-escolar, deu essa geringonça aí para eles, e metade das crianças receberam instruções de quais eram as funções de cada um desses, dessas peças dessa máquina. E as outras crianças descobriram por conta própria. Simplesmente foi dito para elas, olha, vocês peguem isso aqui e vão brincar, ver o que vocês fazem com isso. E o que eles observaram é que as crianças que recebiam instruções, aparentemente elas se satisfaziam com as instruções e elas partiam do pressuposto de que não tinha mais nada para fazer com aquele brinquedo que não fosse aquelas coisas que elas tinham ensinado, tinham aprendido, né, por instrução. Enquanto que as outras crianças para as quais não foi dado, né, fornecido uma instrução, elas exploravam mais o objeto e acabaram descobrindo usos que os outros meninos que receberam instrução não tinham conseguido fazer. Então, a minha ideia é de que essas três formas de aprendizagem cultural, elas são importantes. A gente não pode dizer que uma forma seja superior à outra. Então, a gente tem que favorecer, tem que estimular, tem que propiciar oportunidades para as crianças aprenderem através desses três tipos de abordagem e não ficar todo mundo focado numa coisa só e fazer de conta que a aprendizagem dos fatos aritméticos não é importante, que ficar desfazendo, dizendo, olha, isso aqui é pura decoreba. É decoreba, sim, só que se a gente não decorar isso, não aprender, a gente não vai adiante. Não vai adiante na aritmética e não vai adiante na vida. Tá? Então, esse slide aqui, para encerrar, né, o que a gente observa é que existe aqui no Brasil, na minha opinião, um preconceito muito grande contra, no caso, a neuropsicologia na escola. Então, uma tendência que nós, brasileiros, acho que faz parte do nosso complexo de vira-lata, né, como falava o Rodrigues, né, de achar que a gente sempre é pior que os outros, que a gente sempre é pobre, que a pobreza explica tudo. Tá? E, de fato, a pobreza é um fator de risco. Né? A pobreza é considerada, do ponto de vista da classificação internacional das doenças, a condição de saúde mais prevalente no mundo inteiro. Tá? Mas a pobreza não explica tudo. Ela simplesmente não explica por que algumas crianças são mais suscetíveis, né, às condições desfavoráveis de vida e de ensino, né, no nosso país e em outros países. E se a gente não leva em consideração essas diferenças individuais, que é o objetivo, né, da neuropsicologia, a gente coloca esses indivíduos numa situação de dupla desvantagem. Eles são prejudicados uma vez por serem pobres e outra vez por não terem suas dificuldades reconhecidas e por não receberem a instrução, né, não receberem um tipo de abordagem pedagógica da qual eles precisam. Muito obrigado. Eu queria fazer Bom, em primeiro lugar, parabenizar os dois pelas brilhantes palestras, mas fazer um desafio aqui ao professor Roberto Leite. A Academia Brasileira de Ciências publicou, em 2010, um estudo sobre essas questões que você falou de leitura, de alfabetização, de primeira infância. E nada disso foi incorporado às políticas educacionais, às faculdades de educação, né, às pessoas que ensinam matemática, química e física, nem ao currículo do MEC. Né, como não incorporou a questão dos fatos fundamentais da aritmética. Como é que vai além na sua proposta, que é brilhante, né, de pegar a ciência, quer dizer, o que a academia fez? Trouxemos aqui, gente do mundo inteiro, fizemos, está aqui. Ó, nós sabemos que a primeira infância está aqui, que sabemos que a alfabetização está aqui. Nada disso passou. Quer dizer, como é que dá o passo seguinte, fazer chegar isso à política pública, né, à formação de professores, aos livros, quer dizer, combatendo essas, né, questões aí que o nosso Arce falou. Como é que você pensa em fazer isso, quer dizer, o próximo passo? Eu não tenho uma resposta pronta, não. Essa é uma dificuldade de natureza política. Quer dizer, o que cabe aos cientistas, tanto na saúde quanto nas ciências da engenharia ou nas ciências relacionadas à educação, é sugerir caminhos. Mas quem vai aplicar os caminhos, quem vai botar isso na prática, são os gestores e os políticos, né?
Mas, na falta dos caminhos sugeridos, os políticos inventam caminhos que nem sempre são os mais adequados, né? Então, eu acho que a gente tem que construir no Brasil uma ponte, que é o que a gente advoga, entre a ciência, a geração de dados científicos que substanciem os procedimentos educacionais, é uma ponte com a sala de aula. Daí a ideia da pesquisa translacional envolver from bench to classroom, né? Agora, não é uma resposta fácil, que depende de toda uma cultura brasileira de transformar sugestões dos pesquisadores, dos estudiosos, em políticas de Estado, e não em políticas de governo, que vão desaparecer depois do mandato do governante do momento. Thanks for your both excellent speech. I'm from China, and I'm very interested in your research. And I have one question for Dr. Matt, and two questions for Dr. Hess. So my first question is, how do you think about the computer games or iPad apps, such as Loom City? Can they improve children's attention or memory? Não sei se respondo em português ou em inglês, mas os tradutores... Acho que eu vou responder em português. Eu, pelo que eu entendi, a sua pergunta refere-se aos videogames, certo? Yeah. And some apps in iPad. Então, existe toda uma linha de trabalho, não é a minha linha de trabalho em particular, mas desse grupo suíço que eu comentei, que utiliza as características de ação dos videogames que são mais prevalentes, independente do seu conteúdo moral, vamos dizer assim, se é agressivo ou não é agressivo, mas suas características de ação em estimular certas capacidades cognitivas. Então, eles defendem que os videogames de ação são positivos para focalização da atenção, que é uma coisa que se aprende e que se transfere para outras dimensões da aprendizagem. Isso é um conceito da neurociência que se chama plasticidade transmodal. Quer dizer, se eu focalizo a atenção em um aspecto, em uma atividade, eu aprendo a focalizar a minha atenção. E eu posso transferir isso para outras dimensões. Por exemplo, quando há uma associação entre o ensino da música e o ensino da matemática, as crianças que têm a matemática precedida da música se desempenham melhor em matemática do que aquelas que vão direto para a matemática, porque a música é tão motivadora que ela ensina a criança a focar a atenção. E ela depois, pela plasticidade transmodal, ela transfere isso para o ensino da matemática. E assim fazem os videogames. O problema dos videogames é que eles foram comercializados sem regulação, e eles se transformaram numa aberração social, moral, porque eles têm um conteúdo horroroso, porque você ganha pontos, a criança ganha pontos para quantas pessoas ela atira e mata na rua, né? Mas você pode fazer um videogame em que... me contaram que existe um videogame, eu não sei... Existe um videogame que você ganha ainda mais pontos se você matar o médico que for atender a vítima do seu tiro anterior, entendeu? Quer dizer, uma coisa desesperante. Mas você poderia fazer um videogame em que a tarefa da criança é transportar um ferido de um atropelamento, de um acidente de trânsito, o mais rápido possível no trânsito urbano para o hospital. E ganha mais pontos a criança que encontrar maneiras mais rápidas de ajudar aquele ferido, por exemplo, né? Então, a questão dos videogames é como que eles se utilizam da plasticidade transmodal para melhorar a percepção de vários aspectos que pode ser utilizado em educação, mas tem que ressalvar esse lado ético relativo ao conteúdo deles. Thank you. Thank you. And I also have two questions for Dr. Lennon.
So in your speech, I found that your research about executing function, yeah, such as the work memory or inhibit control. So do you think training of executing function can improve math abilities? Mm-hmm. Yeah, and my second question is in October, the Science magazine published a paper about an app. Its name is Beta Math, can improve children's math ability very significantly. So what do you think about the result? Uhum. A pergunta, né? Então, são duas. A primeira é sobre as possibilidades de obter melhorias no desempenho em aritmética e matemática através de treinamentos da memória de trabalho. E a segunda, que é relacionada, é sobre a questão de aplicativos, né? Eu sou muito cético em relação a isso. Acho que existe um interesse muito grande no uso de tecnologias computacionais com o intuito de melhorar funções cognitivas, né? Eu acho que isso é uma coisa que promete muito para o futuro, tá? E assim, uma outra tecnologia que está aparecendo aí é a estimulação elétrica, né, transcraniana, que existem vários estudos mostrando que isso pode eventualmente levar a alguma forma de cognitive enhancement, que se chama, né? Mas eu acho que, como o professor Lente falou, ainda a gente não tem pesquisa translacional suficiente, né? Existem vários estudos de laboratório mostrando que essas técnicas são potencialmente úteis, né? Mas, na prática, vamos dizer assim, acho que os resultados são ainda muito incipientes, um pouco desapontadores, né? A dificuldade maior, na minha opinião, são duas, né? Uma que é a questão da generalização, né? Quer dizer, você obtém uma melhora no laboratório com uma determinada tarefa, como é que você vai conseguir que aquilo ali repercuta no dia a dia da criança ou na prova, né, de desempenho em matemática. A nossa experiência, que não é muito grande, é de trabalhar com casos individuais. A gente trabalha com casos de crianças que apresentam dificuldade e tem tentado diversas estratégias. E o que eu posso dizer, assim, que os resultados não são grande coisa em termos de efeitos. O segundo ponto, acho que é uma questão motivacional, né? Assim, ter dificuldade de aprendizagem, que é a experiência que eu tenho, é muito desmoralizador para o indivíduo e leva ao desenvolvimento de uma atitude negativa em relação ao estudo, em relação à aprendizagem. E se a gente não tem, vamos dizer assim, um conceito terapêutico para mexer, para abordar, manejar esse tipo de problema, dificilmente qualquer método, qualquer programa pré-estruturado vai dar algum resultado. Então, no tipo de trabalho que eu faço, as intervenções, elas precisam ser concebidas, tem que ter um componente psicoterapêutico que é individualizado, senão a gente tem, e que leva em consideração esses aspectos motivacionais. Obviamente, os programas de computador, eles são muito atraentes, né? Eles são intrinsecamente motivadores para as crianças. Mas aí entra outro aspecto, né? Quer dizer, como é que você vai transferir aquilo ali, aquela habilidade, né, de uma situação para uma situação da vida real? E, em relação ao que o professor Roberto Lente falou, eu queria fazer também um comentário, que é o seguinte: eu acho que as questões morais, éticas envolvidas com o conteúdo de diversos jogos, principalmente os mais populares, são problemáticas, mas tem problemas também do ponto de vista cognitivo, tá? Eu acho que esses programas, eles desenvolvem determinados tipos de habilidades. Por exemplo,
habilidades de reconhecimento de velocidade perceptual, de discriminação de contraste visual, como o professor Lente mostrou aquele estudo, mas, com isso, existe assim uma negligência de outros aspectos da cognição relacionados, por exemplo, ao aspecto verbal, à memorização. Então, na psicologia, tem estudos mostrando que, ao longo, né, das diversas coortes da população, as pessoas que nasceram mais para o início do século XX, elas têm uma habilidade de raciocínio verbal, uma habilidade de memorização verbal muito maior do que as gerações mais recentes, que, por sua vez, têm uma velocidade perceptual, têm mais facilidade, né, com determinados tipos, formas de processamento visoespacial. Então, assim, obviamente, por trás disso, né, tem fatores sociais, culturais, que fogem ao nosso controle, no sentido assim, de que os jovens estão todos ligados, né, nesses programas, mas, ao mesmo tempo que eles estão ligados nesses programas, eles estão desligados de outro tipo de habilidade relacionada à leitura, compreensão, interpretação de textos, memorização, que são coisas que, do ponto de vista da nossa civilização ocidental, são muito importantes e que estão sendo, vamos dizer assim, negligenciadas em função do interesse, né, que é colocado em cima desses programas de computador, que desenvolve muito determinadas habilidades, mas deixa de trabalhar outras habilidades. Buenos días. Well, let me speak in English. I think it might be better than in Spanish. First, I'm very impressed by the scope of the research in education that has been done in Brazil. I think it's really impressive. But I have one question that is really related with one of the initial slides of Dr. Lindt. I think we are looking for ways to improve in a big way, in a massive way, educational systems here in Brazil and all over the world, I think. Then I think we need to have some way to translate all this research into applicational procedures, into systems, models, that can be applied widely in the school system. I wonder how much are you also doing research about how to do this translation, how to integrate all this knowledge into practical ways to apply this big amount of knowledge into effective ways to improve teaching in the schools and, of course, in society. Essa é uma pergunta excelente e tem uma relação com a pergunta que ele fez anteriormente. Nossa ambição na Rede Nacional de Ciência para a Educação não é restringir a nossa abordagem a, por exemplo, a neurociência ou as ciências cognitivas, mas nós queremos associar a rede também às ciências sociais, por exemplo. E as ciências sociais, elas podem nos ajudar bastante em avaliar se um dado científico muito pequeno, vamos dizer, ou feito em uma coorte pequena de crianças, se aquilo tem um significado social que pode ser estendido a todas as escolas, ou um número grande de escolas, ou não. Então, está aqui o meu colega Simon Schwartzman, que certamente tem várias coisas a dizer sobre essa interface, porque uma coisa é a gente, no laboratório, identificar uma vantagem para um procedimento qualquer que a gente baseado na ciência, outra coisa é como é que a gente vai chegar na ponta, botar isso na escola. Eu dou um exemplo, que é a constatação experimental de que o sono é capaz de consolidar a memória. Então, quem dorme, durante o sono, consolida as memórias do dia que passou. E existe um potencial da soneca, depois do almoço, para crianças,
no sentido de ajudar a memorização e a consolidação do que ela aprendeu na parte da manhã, pelo menos. Então, é uma recomendação que surge desse tipo de trabalho é que a soneca, implementar uma soneca depois do almoço para as crianças de 7 a 12, mais ou menos, anos de idade, é muito poderoso do ponto de vista de aprendizagem. Agora, como é que vai fazer isso? Então, quando chega no chão da escola, nós temos no Brasil, a maioria das escolas não são turno único, são crianças que ficam só de manhã e crianças que ficam só à tarde. É, em segundo lugar, as escolas não têm acomodações para que as crianças durmam. Em terceiro lugar, os professores não estão preparados para aceitar que as crianças vão dormir depois do almoço. Então, há uma série de dificuldades práticas para implementar um dado científico. Então, nós temos que fazer, na meu ver, a ponte entre o dado. O dado científico é objetivo. Agora, se para ele chegar a ser aplicado, ele precisa ser avaliado, analisado pelos cientistas sociais e, naturalmente, pelos gestores e pelos educadores que estão na ponta da sala de aula. Então, nós temos é que ter a humildade, como cientistas, de considerar que o que a gente encontra no laboratório de resultados é apenas uma sugestão, e não tem necessariamente que ser aplicado no dia seguinte na sala de aula. Em primeiro lugar, obrigado pela... brilhantes apresentações. E eu queria perguntar para vocês o seguinte, está relacionado com a última frase da sua palestra, Vitor, que fala que as crianças de comunidades carentes deveriam receber um tratamento, que deveriam ter acesso a tratamentos terapêuticos, enfim, um acompanhamento especial. Eu não sei se vocês já interagiram com projetos que existem no Brasil. Existe, por exemplo, um projeto no Rio Grande do Sul, desde 2003, que se chama Primeira Infância Melhor, é o projeto PIM. Né? Foi transformado em projeto de governo por uma lei estadual em 2006. Né? Ele atendeu, estava vendo aqui os dados, em outubro de 2015, atendeu 58 mil crianças. E é um projeto de forma visitadores, né? Que vão às casas das crianças, né? E tem sido avaliado, a última avaliação é da Fundação Getúlio Vargas, esse ano não foi publicada ainda, já foi avaliado por instituições internacionais, uma universidade do Canadá que fez uma avaliação do projeto, e eu acho que poderia ser interessante uma conexão com esse projeto. Eu queria saber como é que vocês veem isso, né, no sentido de até facilitar um pouco esse aspecto translacional nessa última fase, né, de conexão com essas comunidades e com a escola em particular. Tem a ver com médico família, de fato, é um projeto da Secretaria de Saúde do Rio Grande do Sul, mas que tem visitadores que tratam, enfim, dos aspectos não cognitivos, né, e que tem demonstrado uma melhora aparentemente apreciável, de acordo com essas avaliações. Eu acho que, na mesma linha, ouvindo essas apresentações, eu me lembrei de toda a questão do uso de medicamentos para a criança, para focalizar a atenção. Não é? Isso está, como, eu acho que está associado ao fato dessa grande dispersão criada pelas novas tecnologias. E a resposta que, nos Estados Unidos, por exemplo, se usa muito é Ritalina ou que outro tipo de medicação. E outro dia eu ouvi alguma coisa dizendo que, na verdade, os resultados não são ruins. Eu queria ver um pouco a sua opinião, especialmente, professor Vitor, sobre isso, o uso de medicamentos como forma de focalizar a atenção e resolver essa questão. Can ask. Sorry. Thank you very much for both those talks. They raised some very interesting issues for me, and they were very comprehensive. I am part of a research centre, the Science of Learning Research Centre in Australia, and one of the things that I found very interesting in a community now consisting of neuroscientists and educators is this issue of translation between neuroscience and education. I do, for instance, my research is in classrooms with teachers, and I draw on socio-cultural
perspectives about interactions and learning. And so the question is, how do you actually, at a theoretical level, translate between what are quite reductionist views that tend to be favored by neuroscience and particularly useful for looking at skills, for instance, and the much more complex behaviors often or that we inevitably find in classrooms. So for instance, we are doing research in collaboration and in teacher scaffolding that we are trying then to find links with neuroscience. And could I comment, Professor Haas, for instance, when you make the distinction between, and it's an interesting one, between instruction and discovery, I think it's much more complex than that. I think you make a very useful distinction between procedural skills and more complex thinking, but I think there's always that complexity in a teacher-student relation. I wonder how we might have a program where we better come to understand how that those differences, how we think about those differences. Eu acho que a maioria das perguntas é mais para você do que para mim. Tá. Então, vamos lá. É uma porção de coisas. Eu vou tentar ser o mais sintético possível. Eu sou um clínico e um pesquisador. Eu trabalho no ambulatório e no laboratório. Tá? Essa coisa de pesquisa translacional, eu não tenho experiência nenhuma. Mas o professor Roberto Lente está com essa iniciativa, né, extremamente original, pioneira. Né, eu acho que há necessidade de ser feito esse tipo de pesquisa, justamente porque, na minha opinião, a ciência é extremamente reducionista. Né, e nem sempre aquilo que a gente observa numa situação de clínica ou numa situação de laboratório pode ser aplicável diretamente na sala de aula. O professor João Batista é uma pessoa que tem muita experiência nessa área, né, de políticas públicas, né, de translação, de, vamos dizer assim, desenvolvimentos científicos do ponto de vista da educação. E aí, uma das maiores dificuldades, eu acho que é uma dificuldade assim, de linguagem. Né, de encontrar uma linguagem em comum. Né, e eu acho que o professor Roberto Lente colocou isso muito bem, quer dizer, de uma certa maneira, nas ciências biomédicas, a gente tem um modelo de prática baseada em evidências que a gente não tem na pedagogia, e que eu acho que haveria necessidade de se fazer isso. Uma análise da literatura pedagógica mostra que, vamos dizer assim, existe um debate que ele é mais de natureza ideológica. A maioria das pesquisas, pelo menos as realizadas no Brasil, são qualitativas. Não existe praticamente nenhuma pesquisa quantitativa. Os autores, pesquisadores, não trabalham com um modelo de testagem de hipótese, com estatística, que eu acho que é fundamental quando a gente está pensando em termos de ciência. Né? Então, eu acho que existem muitos problemas, eu acho que não é uma coisa tão simples transferir, né, da clínica ou do laboratório para a sala de aula. Né? Agora, aqui no Brasil, o ano passado, houve um debate muito importante, eu não sei se vocês acompanharam. Eu também não sei aonde que foi parar esse projeto legislativo, mas na Câmara dos Deputados foi aprovado, lá na Comissão de Educação, um projeto cujo objetivo é criar uma estrutura de atendimento multidisciplinar para crianças com dificuldades de aprendizagem, com dislexia, descalculia e TDAH. Esse projeto passou nessa comissão, depois eu não sei mais, ele está dormindo em alguma gaveta lá no Congresso Nacional, que eu saiba não foi adiante, mas eu também não estou acompanhando de perto. Mas eu acompanhei esse debate e, assim,
Sinceramente, assim, é de uma indigência intelectual, é de uma pobreza de ideias, uma ideologização dessas questões, e é por causa disso que eu não tenho experiência nenhuma nessa questão de tradução, de resultado de pesquisa em termos de políticas públicas. Mas eu acho que isso deveria ter. Então, se for colocar assim de uma maneira bem grosseira, o que se via era uma crítica enorme, uma resistência do pessoal da área de educação em relação a esse projeto, sob o argumento de que, se você faz isso, se você medicaliza, entre aspas, o ensino, você está atribuindo uma responsabilidade ao indivíduo por questões que são questões políticas, que são questões sociais mais amplas. Eu acho que esse argumento é totalmente, vamos dizer assim, não sustentável, inverídico, falacioso, e o meu contra-argumento é justamente isso. Quer dizer, se a pessoa já está sendo prejudicada porque ela está tendo um problema, porque existe um viés ideológico no ensino, e esse viés não satisfaz, não atende às necessidades dela, se você não faz um diagnóstico, se você não dá algum tipo de assistência para essa pessoa, você está colocando a pessoa numa situação de que ela é prejudicada duas vezes, não uma vez só. E, para colocar assim, de uma maneira talvez mais grosseira ainda, esse debate, o que eu percebi, a maneira como eu interpretei é assim, ó, os técnicos do Ministério da Educação assessoravam os deputados dizendo assim, não existe dislexia, não existe TDAH, não existe descalculia. Tudo isso aí é fantasia, tudo isso é medicalização, esses problemas não existem. Tá? E os técnicos do Ministério da Saúde iam lá e assessoravam os deputados dizendo assim, ah, já tem o SUS, não precisa criar uma outra estrutura especializada para atender essas crianças, elas podem recorrer ao SUS, que é o Sistema Único de Saúde. Então, realmente, esse projeto acabou sendo aprovado na Comissão de Educação da Câmara, depois de muita luta de profissionais, né, de várias audiências públicas que houve, de discussões bastante acaloradas, e aí a coisa, eu acho, assim, meio que morreu. O Vitor, posso fazer um pequeno comentário? Essa tentativa de vincular a ciência com a educação, ou de produzir educação com base em evidências, representa para o Brasil uma janela de oportunidades muito, muito importante. Nós temos aqui a presença de colegas da China e da Austrália, que são dois países em que justamente essa janela de oportunidades está sendo visualizada. Eu estive numa conferência de Science of Learning, que é como eles chamam lá, o que a gente aqui está chamando de ciência para a educação, e verifiquei, visitei Brisbane, a Universidade de Queensland, onde existe na Austrália o Centro de Science of Learning, e verifiquei que a cidade de Xangai e também Hong Kong têm iniciativas de ciência para a educação bastante importantes. Nos Estados Unidos, a National Science Foundation já está há 10 anos financiando centros de ciência para a educação em diferentes universidades de Washington. Então, agora, depois de China, Austrália e Estados Unidos, não tem mais. Então, é uma iniciativa que, se a gente pudesse adotar no nosso país, a gente estaria aproveitando uma janela de oportunidades que o mundo inteiro ainda está começando a visualizar. É por isso que as respostas são ainda muito difíceis, né? Como é que a gente transforma esses dados da ciência em políticas públicas, realmente? É algo que está sendo enfrentado por esses países também. Eles estão gerando os dados nesses Science of Learning Centers, mas eles também têm dificuldades de implementar isso. A China apresenta... Os meus colegas podem me corrigir se eu estiver errado, uma excelente performance na cidade de Xangai, mas que não é a mesma no país como um todo, né?
Então, o grande desafio para a China é transformar o seu piloto Xangai numa política que possa ser aplicada a todo o país, um país com uma complexidade, uma população numerosíssima, né, que é muito difícil transferir, como Xangai está fazendo com muito sucesso, para todas as cidades chinesas, né? Então, por isso que eu estou defendendo a oportunidade desse movimento Ciência para a Educação, porque é pegar ou largar. A gente está numa janela de oportunidades mundial que é muito interessante para o país. Rapidinho, a pergunta do professor Simon Schwartzman sobre a questão de Ritalina, medicações. Eu acho que tem dois aspectos aí. Um aspecto é o chamado cognitive enhancement, né, que é o uso de técnicas biológicas e cognitivas para melhorar o desempenho cognitivo de pessoas, né, em geral, né, e uma droga de abuso, né, nos Estados Unidos, entre os universitários, atualmente é a Ritalina, mas isso é coisa muito antiga, né? No tempo do meu pai e da minha mãe, na década de 40, o meu pai estudava medicina, a minha mãe estudava odontologia, e eles tomavam Pervitin, importado do Uruguai, para estudar para as provas. Né? Chamava bolinha. Então isso aí... Bolinha. Isso aí não é nada, nada de novo. Né? Existe uma tecnologia nova, que é essa estimulações com microeletricidade transcraniana, que isso está começando a ser pesquisado. Em relação a crianças que têm dificuldade de concentração e de persistência, eu acho que o chamado TDAH, na verdade, o problema não é de atenção, e sim de motivação. O indivíduo com TDAH, ele tem dificuldade de fazer esse escambo intertemporal. Ele tem dificuldade a renunciar a uma gratificação menor imediata em favor de uma gratificação maior no futuro. E a Ritalina ajuda muito. Só que, assim, eu, pessoalmente, né, como profissional, eu acho que, antes de algumas crianças, a gente realmente precisa usar medicação, porque não tem outros recursos. A criança está tão atrapalhada, tão desorganizada, tem tanta dificuldade, que a gente não acaba tendo que usar, mesmo correndo o risco de ter efeitos colaterais a longo prazo, que a gente ainda nem conhece muito bem. A Ritalina começou a ser usada em 1978, aparentemente não tem nenhum efeito colateral a longo prazo importante, mas a gente nunca pode saber. Eu, assim, no nosso ambulatório, a atitude que a gente tem é a seguinte: existem técnicas comportamentais, entre elas o treinamento comportamental de pais, técnicas de terapia cognitivo-comportamental que pode ser usadas com a criança, que são extremamente eficientes. Então, quando a gente acha que uma criança tem TDAH, a primeira recomendação é algum tipo de intervenção psicológica, que geralmente dá o resultado em torno de algumas semanas. Se a gente não tem o resultado, ou, na maioria das vezes, o que acontece é que a família está um pouco desestruturada e não tem condições de implementar essas intervenções, então acaba que a medicação é um recurso, né, importante, que permite a criança ter um desempenho melhor na escola, ter um comportamento mais adequado e não sofrer tanto as consequências adversas, né, das dificuldades de aprendizagem e das dificuldades de comportamento. Mas eu não acho que a medicação seja uma primeira escolha, seja um recurso terapêutico que deva ser usado de forma automática como primeira medida no caso de criança que agita ou que tem dificuldade para se concentrar. Gente, eu, infelizmente, vou ter que interromper essa discussão super interessante. Muito obrigada a todos.